O mapa está aqui. Eu posso sentir. Além disso, teve aquela mensagem da bacina dental. Ah, vou pegar lá, senhor. Hora de levar as tropas aos caças. Você está se aproximando da fortaleza deles. Arrase-a completamente. Sim, senhor. Pouse com segurança agora, senhor. Pipocou o troféu esses monstros. Esmague qualquer resistência. Temos que pegar a garota e o droid. Sim, senhor. Eu me encarrego dela. Nossa, que chato esses quick time events lentos. A garota de quem tanto ouvi falar. Esquadrão 79, localização da unidade BB-8. O mapa. Você ouviu? Esqueça o droid. Temos o que precisamos. Eu sinto que a batalha está perdida. Notou isso pelos destroços em chamas das naves? Então é isso aí, galera. Vou ficando por aqui. Ajude o canal a crescer. Curta, compartilhe, comente, inscreva-se. Fui!